Primeiro de tudo, eu vou colocar a frigideira para ir esquentando. É importante que ela esteja quente, porque na hora que eu vou colocar o pão já com requeijão, ela vai dar aquele choque térmico que vai ajudar a formar a casquinha. Enquanto isso, eu vou cortar meu pão e passar o requeijão. Eu vou cortar nessa maneira aqui assim, mas é só para fazer uma firula. Você pode cortar tanto assim quanto da maneira tradicional. Isso não vai fazer diferença. Então, eu vou cortar uma faquinha de serra, que facilita e não machuca tanto o pão. Essa aqui não é própria para pão, mas tudo bem. Agora, a gente tem que ser generoso com o requeijão. Assim, cuidado para não deixar tombar. Olha lá, tombou. Eita, Lady Murphy. Vai tombar do mesmo jeito, mas tudo bem. É importante a gente passar a mensagem. Passei dos dois lados. Aí, se quiser dar uma arrumadinha, melhor. Dá uma apertadinha assim. Só isso. Tem gente que passa o pão antes na chapa com manteiga, antes de passar o requeijão, mas não tem necessidade não, tá? Voltamos aqui para nossa frigideira. Ela já tá aparentemente aquecida. Pegamos o nosso pão. Com a parte virada para cima. Deixa aí, gente. Aí, ó, o fogo que tava alto, eu vou passar pro médio, tá? Só pra garantir que não queime. Deixa aí, não fica mexendo, porque se você mexer, você vai estragar a crostinha, que é o mais importante. Você vai reparar que ele vai dando uma derretida aqui, tá vendo? Aguenta aí. Daí, o que, que eu vou fazer? Eu vou pegar... Não devia ser com uma colher, mas eu vou com a colher mesmo, com cuidado. E vou juntando essas crostinhas que ficaram aqui, ó. Olha aí. Outro ainda não juntei aqui, eu vou juntando, porque se a gente não junta, a pontinha fica grudada na frigideira e desgruda toda a crosta. Então a gente tem que fazer isso para a pontinha do requeijão aqui tostado grudar de volta no pão. Tem gente que faz com espátula, né, que tem mais prática. Esse aqui até saiu um pouquinho, mas isso não tem problema. Olha só como é maravilhoso. Olha aqui. Continua cremosinho de lenda. Ai, como eu já falei que eu não sirvo pra ser blogueira, também não sirvo pra ser youtuber. Mas de qualquer maneira, se você quiser se inscrever no nosso canal, curtir o vídeo, dá uma comentada, dá um like, tals. Ajuda nós, a gente tá começando. A gente não sabe editar vídeo direito, a gente não sabe gravar, a gente não tem nem equipamento. Mas e daí? A gente dá um jeito, a gente faz do jeito que dá.